Essa já é a quarta edição da iniciativa, dessa campanha. Gostaria que você fizesse uma retrospectiva para a gente. Valeu a pena até agora? Então, Magda, valeu a pena sim, porque a gente que está fazendo essa campanha, a campanha do desarmamento infantil, para incentivar a leitura e incentivar os pais a darem outros presentes para os seus filhos que não sejam uma arma de brinquedo. Uma arma que não traz nenhum benefício, não traz nenhum conhecimento para a criança, enquanto que um livro traz, como a gente já sabe, vários benefícios, não é verdade? Você conhece outras iniciativas parecidas como essa que são realizadas também em todo o país? Então, Magda, não é uma ideia nova, é uma ideia que já acontece em outras cidades, com outras guardas municipais, com policiais militares. Então, uma ideia que ela já acontece em vários lugares do país, justamente pelo fato de que no dia 15 de abril é o Dia Nacional do Desarmamento Infantil. Então, as guardas municipais estão aproveitando esse dia para fazer essa troca. Troca uma arma de brinquedo por uma revista em quadrinhos ou um livro, que é o nosso caso aqui. Inclusive, esse ano a gente acrescentou para jogos eletrônicos violentos, né? Porque a gente, já na quarta campanha que estamos, a gente arrecadou muita arminha na primeira campanha e vem diminuindo gradativamente essa arrecadação. Por quê? Porque a gente entende que as campanhas anteriores surtiram efeito. Então, os pais já estão tomando ciência de que não devem dar esse tipo de presente para os seus filhos, estão tomando consciência de que um livro é muito mais interessante, né? Um livro acrescenta na vida da criança, e quanto mais cedo, melhor, né, Magda? Então, o fato de o número de arminhas estarem diminuindo é um saldo positivo, digamos assim. É um saldo positivo. A gente espera até que chegue um dia que não se dê mais esse tipo de presente. E se não tiver arrecadação nenhuma, a gente vai continuar com a campanha, porque levantar o debate é importante. Mostrar para os pais que dar um livro ao invés de uma arma de brinquedo vai ser muito importante para que a criança desenvolva o seu intelecto cada vez mais cedo. E para não esquecer, porque quando a gente acaba deixando de falar sobre um determinado assunto, acaba caindo no esquecimento e os pais voltam àquela o antigo hábito, né, Magda? Você mencionou a questão dos jogos violentos, que também foi incluso esse ano. Até então, os pais achavam que simplesmente a criança estava tranquila ao brincar com um joguinho, por exemplo. Mas, na verdade, não. Esse jogo ele pode induzir a criança, deixar a criança ainda mais violenta. Exatamente, Magda. É porque tem jogos eletrônicos que eles contribuem para que as crianças façam. O objetivo do jogo, alguns, é de matar, é de perseguir policiais, é de só coisas ruins. Então, o cara vai com uma arma lá matando todo mundo e o objetivo é esse. Então, não acrescente nada a isso, né? Então, vamos deixar de dar esse tipo de brinquedo para os seus filhos e trocar esse joguinho eletrônico, incentivar para que a leitura cada vez mais entre na cabeça das nossas crianças. Agora, Marcel, para o pessoal que está nos acompanhando nesse momento em casa, de repente tem alguma arminha de brinquedo, quer participar da campanha, quais são os pontos de coleta? Então, pontos de coleta são dois: o Sebo Catedral, na subida da Catedral, e o Sebo Paixão de Ler, na rua Marechal Deodoro. É só chegar ali, levar uma arma de brinquedo, um jogo eletrônico violento, e trocar por um livro ou uma revista em quadrinho que serão disponibilizados pelos parceiros. Eles já estão há 4 anos com a gente, sempre parceiros da Guarda Municipal e da Academia Tubaronense de Letras, que faz parte desse projeto. E esse ano também o projeto com vocês também, com você está contribuindo com a campanha do desarmamento infantil. Então, só para reforçar, a data é até a próxima semana, até o dia 15 de abril. Então, é do dia 1º ao dia 15. Dia 15 é o Dia Nacional do Desarmamento Infantil. E esse ano tem outra novidade, Magda. Quem participar da campanha vai estar concorrendo a uma cesta literária que vai conter alguns livros, 10 livros, mais algumas coisinhas que a gente está acrescentando nessa cesta. Então, se o pai, o professor, a pessoa responsável, qualquer pessoa que se dirigir até o sebo, ela vai entregar a arma de brinquedo ou o jogo eletrônico, vai receber um livro e vai preencher um documento ali com o nome, endereço, tá? E dali ela vai ser sorteada e concorrer a uma cesta literária no final do dia 18, que é o dia. Termina dia 15, mas no dia 18, que é a segunda-feira, que a gente vai fazer esse sorteio. Agora, Marcel, você é guarda municipal, também integrante da Academia Tubaronense de Letras e é idealizador desse projeto.
Durante esses 4 anos, você já encontrou alguma criança ou algum adolescente ou algum familiar que falou para você da importância de ter participado desse projeto, que de repente, eu passei a ler mais por causa da campanha? Já aconteceu isso? Já aconteceu sim, Magda, porque quem está com 17, quando começou a campanha, há 4 anos, a criança tinha 13, 12, 13 anos, e a gente visitava as escolas também para falar da campanha, e os professores também incentivavam, né? Vão trocar uma arma de brinquedo, vão trocar... Naquela época não tinha o jogo eletrônico. E eles trocavam, e eu também, como sou escritor, às vezes eu visito as escolas para falar dos meus livros, e os professores mostram, esse aluno aqui começou a gostar da leitura através da campanha e através também da tua visita aqui, falando dos livros. Então, não é só um caso, são vários casos que a gente vê que a campanha realmente tem surtido efeito junto com as nossas crianças. Então, para encerrar, vou pedir que você reforce o convite, então, a quem está nos acompanhando nesse momento para participar da campanha, para quem tem arminha, para quem tem os jogos violentos em casa, para descartar isso, realmente não tem mais nenhuma finalidade, e para que as pessoas troquem, então, pelos livros infantis, por favor. Então, Magda, a lógica te leva do ponto A ao ponto B. Já a criatividade, ela te leva a qualquer lugar. E o que instiga a criatividade? A leitura, o alimento, o que nutre a criatividade é a leitura. Então, porque quando a gente, uma pessoa que não lê, ela tem uma escuridão mental, assim, e não consegue discernir as coisas como aquela pessoa que lê. Aquela pessoa que lê todos os dias, ela cria o hábito da leitura, é como se nascesse uma luz aqui na cabeça dela, ela enxerga as coisas cada vez melhor. Então, eu gostaria de pedir a todos que colaborassem com a campanha, porque a campanha não é incentivo a mim, né? É incentivo a você que gosta de... que quer ter um país melhor, que quer ser uma pessoa melhor, e é através da leitura que isso vai acontecer. Pode se formar uma pessoa, um pensador dentro de casa, não só na escola, né? Se tu lê todos os dias, tu vai acabar melhorando cada dia mais. E isso é muito importante pra gente. Obrigada pela sua participação, sucesso com a campanha e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, Magda, mais uma vez estar aqui. E com essa entrevista nós encerramos o Câmera Aberta Resumo de hoje. Nós estaremos de volta na próxima segunda-feira. Uma boa noite e um ótimo fim de semana.